que nem eu. Eu sei, galera, que Quebrei uma não TV de 43. Eu sei, galera, que não Nossa, também. Eu sei, galera, que não tem. Mas uma hora ele que... disse pra mim. Olha, meu. Ele disse pra mim que ia levar a TV. Olha, Quando está minha porta, não sai TV. mas ontem falou a frente disso aí. Vou quebrar então, porque uma semana tá brigando de uma em casa, como você vê. Eu quebro, então. Não, eu quebrei uma nova da loja. Não, mas eu também queria não quebrar. carga na prestação. Aí também queria quebrar também. Sim, que não sai a TV, né? Eu disse não Ah, mas sai. olha só, Leandro, eu sei que ela quer que nem tu, eu sei o gênero que tu tem, eu sei o gênero. Só que não fala assim, o que ganha com isso? Ela tá brava. O que ganha com isso? Traz o celular dela pra lá. Traz lá, leva pra lá. O que ela ganha com isso? Vaga, né? Bom, eu não quero. Eu sou diferente. Eu sei que não. Eu não quero. Ela ainda te entregou. Eu não quero. Eu entrego picado. Não, mas ela só entregou porque os outros não eram que estou forte nela. O Max e a Danilo. Ah, meu, o bagulho esse negócio é dele, mano. Tu não tá mais com o bocado de tomar. O cara tá dando aí pra ter real, mano. É porque eles mostraram meio que me apoiaram, ligado? Dela, sabe? Não me apoiar, mas da razão, entendeu? Tipo assim, eu avisei que se mover pra tudo isso aí, para depois ficar querer chutar o cara. Eu não vou nas filhas de ninguém. Eu digo, não quero. Se eu entrego, eu quero quebrar. E aí ficou assim, ó. Ela ficou assim, ó. Mas assim, ó. Mas se é dele, tem que fazer, não entrega pra acabar com isso aí, mano. Entrega pra ele. Entrega pra ele. Ele vai se você leva tudo. Aí eu bato assim, ó. Assim, ó. Ô meu, mas acho pra mim isso é coisa de guriza. Mano, mas